E aí, Juninho? Há quanto tempo, hein? Rapaz, e você. E você não envelhece, né? Muito título lá no Santa ali no Taimar ali, né? Ah, rapaz, e você tá jovem aí? Eu tô jogando muito. E aí, Juninho, esse tratado de treinão que você tem aqui pra equipe do Goiás, você acha que tá garantido esse terceiro lugar ou tem mais jogo aí? Não, o jogo ainda tá em andamento ainda, a gente fez 3-2 aí, entendeu? O jogo tá corrido, o time deles é bom. Mas a gente vamos tentar segurar porque a gente tá jogando com a menos. Entendeu? Pra gente sair com um resultado positivo, né? É sequência do jogo, né? A gente não pode entrar dormindo no jogo. O time do Ceará tem que ter uma correria, com um bom gol, entendeu? E a gente vamos segurar o jogo pra ver se a gente sai com esse placar aí. Pra chegar no final a gente fazer uma festa bacana aí, terceiro lugar. Boa sorte pra vocês. Prazer.